Juan veio da Nicarágua para cursar o mestrado em Direito da UFO. Ele conta quais são algumas das dificuldades enfrentadas pela maioria dos estrangeiros ao chegar no Brasil e em ambientes universitários. Às vezes é um pouco difícil a parte inicial. Quando nós estamos chegando aqui no Brasil, a gente não tem um domínio da língua, e então é muito difícil ao início. E, em meu caso, né, meus companheiros da faculdade, a secretária da faculdade foi de muita ajuda para me orientar nos primeiros dias. Para dialogar sobre as experiências e dificuldades vivenciadas por estrangeiros, sendo alguns estudantes da UFO, foi realizado o workshop cultural. A atividade faz parte do primeiro simpósio sobre imigração e proteção de pessoas. Nós temos a presença de vários estrangeiros aqui conosco e eles estão nos colocando um pouco mais sobre a experiência deles aqui no Brasil. Quais são as impressões deles, quais são as vivências dele aqui no país, como também falar um pouco sobre o país de origem deles. Para eles, é uma troca de experiências à tarde de hoje. Lucas é estudante do curso de Direito da UFO. Ele decidiu participar do evento porque acredita que é importante conversar sobre a situação jurídica dos estrangeiros e pensar em melhorias na legislação dos imigrantes. A lei foi criada em 1980, era um contexto completamente diferente dos dias atuais. A gente estava num contexto de ditadura militar, então a lei está um pouco ultrapassada, ou muito ultrapassada. Eu acredito que é o mais importante, é uma reformulação da legislação.